Você já teve problemas para controlar a sua língua? Não é um problema para mim. Ontem mesmo eu estava conversando sobre isso com minha amiga. Conhecemos uma mulher chamada Sara que simplesmente não consegue manter a boca fechada. Você fofoca? Calúnia os outros com sua língua? Bem, não estou dizendo nada além da verdade. A Cristina me disse ontem que ela e o marido... Você tem uma língua crítica? Eu não posso acreditar que ela seria tão burra a ponto de pensar que conseguiria se safar, pegando o carro emprestado. Você profere palavras que são inúteis? Eu estava assistindo TV o outro dia e a Raquel estava contando para a Mônica com quantos caras ela tinha. Com que frequência você expressa agradecimento? Não tinha um tamanho grande. Tive que comprar extra grande. Efésios 4:29 diz: nenhuma palavra torpe saia da boca de vocês, mas apenas a que for útil para edificar os outros. Você edificou ou demoliu com a sua língua hoje? Você ouviu, Buscando a Deus com Aviva Nossos Corações.